dia, galera, sejam muito bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Eu tô aqui no camping em Prado, camping Fruta Coco, dá uma olhada. Top aqui, ó. Lá tá sete, lá tá minha barraca. Não vou mostrar minha barraca, tá uma bagunça. Cheguei ontem à noite e não arrumei ela. Aqui uma outra rave aqui, ó. Não, bacana, a gente vai. E aí? E aí, beleza? Beleza, gente? Dá um alô pro canal aí, Rotas de Aventura, depois eu deixo o adesivinho pra você aí. Ô, galera, ó, estamos aqui em Prado. Em Prado. Né? No acampamento aqui do nosso amigo aqui, Carlos, muito bem atendido, viu, gente? Pode vir aqui, fruta, só alegria. Fruta Coco, o nome. Fruta do... Coco, justamente. Gente, aquele abraço, se a oportunidade, apareça aí. É isso aí, falou, até mais, irmão. Então é isso, galera. Eu vou dar uma chegada agora na praia. Vou trocar uma ideia com a galera lá. Vou tentar mostrar o máximo do evento pra vocês. Não vou mostrar só a estrada, não. Então até daqui a pouco. Boa noite, galera, sejam muito bem-vindos ao canal Rotas de Aventura. Aí a galera que tá com a gente aqui, ó. E aí, beleza, galera? Youtuber. Aí, ó. Boa, boa, boa. Nosso amigo ali, Marco. Marco é dono de um triciclo, né, Marco? Fala aí. É isso aí. É isso aí, tá aí com a gente. São Paulo pra Cultura. É nóis. E aqui, ó, sempre amanhã, nosso amigo. E também é dono do triciclo aqui que tem, tá rolando churrasco, ó. Top demais. Deixa eu até mostrar aqui, ó. É nóis. Aí eu vou mostrar um pouco do evento pra vocês. Boa tarde, galera, tô meio rouco, deu pra notar, né? Aqui Rotas de Aventura, galera, pra quem não sabe, pra quem também não se inscreveu no canal, se inscreve no canal, deixa aquele like, que vai ser muito legal esse vídeo. Vou mostrar pra vocês o que a gente tem feito aqui no campo, as motos que estão no campo, as barracas, tudo. Meu, tá muito lotado aqui Prado, então essa é a segunda parte do vídeo de Prado, a chegada, o show, e depois eu vou mostrar à noite o show pra vocês. Galera, aqui ó, a gente montou a estruturinha, tá um pouquinho bagunçado, né? Que a gente fez o almoço agora há pouco, almoçamos, quer dizer, o Paulista fez, né? Um senhor almoço aí, tipo uma feijoada, né? Na verdade foi uma feijoada, né? Meu, ficou muito bom. Não sei se eu vou conseguir mostrar aqui, ficou top, né? Não tem aí, já tá, tá fechado aqui. Bom, aí, olha quanta barraca, tem barraca até lá embaixo. Nos outros anos, galera, que antecedeu aos problemas que tivemos aí no mundo, não enchia tanto aqui o camping, né? E agora, meu, tem muita moto, muita barraca. Tá muito bonito de ver. Tem muita gente em Prado. As ruas cheias, os shows ficam cheios de gente. Então fica bem legal. Aí eu vou mostrar pra vocês, olha quanta motoca. Essa aqui é do Fred, ó. Opa, tô mostrando o cara ali. Aí, ó, motocas, um monte de barraca. Olha quanta moto aqui, galera. E tem várias fat boy aqui, galera. Falar em fat boy aí, todos estão sabendo, né? Que eu tô com uma Harley Davidson fat boy, né? Tá show de bola. Vim viajar com ela. Foi top demais. Foi... Não cansa, não deixa a gente estressado. A moto é top demais. Ela esquenta um pouco, né? Porque ela... Refrigeração só a ar mesmo, né? Muito top. Ali estão as mesinhas. E ali é a saída do camping. Bom, vamos lá. Daqui a pouco eu vou mostrar a praça de eventos pra vocês. Meu, muito top. A gente teve na praia ontem. Teve um evento do Beto Sampa. Ele tem, inclusive, o canal AmiBR. Depois acessem lá. Muito top. Eu vou deixar na descrição do vídeo o canal dele. Ou nos cards aqui em cima, tá, galera? Beleza? E a gente participou de um churrasco lá deles lá. Foi muito top. E hoje eu vou mostrar pra vocês a praça de eventos. E se der algum show, porque
A GoPro pra gravar à noite é meio complicado mesmo, mas vou tentar mostrar pra vocês, beleza? Até mais tarde, galera. Sob a luz do sol, o corpo aprecia. Ela é a de paz do mar, do mar. Boa tarde, estamos aqui na Praça de Eventos aqui de Prado. Eu tô numa parte aqui, galera, eu tô meio rouco, não liga não, tá? Onde fica os trikes, né, os triciclos. E é interessante porque eu tenho ficado nesse daqui bastante. Imagina por quê, né? Ó, churrasqueira, top demais. E é desse meu amigo aqui, ó. Fala aí. Oi. Fala aí sobre a churrasqueira. Ah, não, a churrasqueira tá aí pra todo mundo fazer um churrasquinho com a gente aí, participativo. É isso aí. Há 8 anos que a churrasqueira tá aí atrás. Tem 8 anos. É, o Eduardo é presidente aqui do Sempre... Sempre Amanhã. Sempre Amanhã. Eu já filmei ele no Street Hub e agora ele vai aparecer no canal de novo. É isso aí. Aí eu... estaremos juntos lá de novo. Demorou. É nóis. Aqui tem os trikes, ainda vai chegar mais, todo dia o pessoal vem pra cá. Aqui é o Marcão, olha o trike dele, ó. Muito louco. E aí, Marcão, você me fala, de onde você é? Fala pra galera. Sou de Jundiaí, São Paulo. E veio até aqui só pra curtir Prado. Só curtir o evento Prado. É isso aí. O Marcão tá todo dia com a gente ali no churrasco, junto com o Eduardo, e a gente atropela no churrasco, fala aí. Bom, galera, é o seguinte, eu vou mostrar agora pra vocês a praça aqui de eventos, as bandeiras que estão penduradas, o palco de show, vou mostrar tudo aqui pra vocês, inclusive nossa bandeira. Aí, galera, é uma praça bem grande. Tá rolando um som ali de fundo. Aí, nossa bandeira. Bandeira do Escorpiões, que é da Vanessa. Aí já tá vindo uma galera, mas ainda tá muito cedo. Eu vou deixar pra filmar um pouco mais tarde. Aí eu vou filmando aqui a galera dos artigos. É a galera aí. E aí, tudo bem? Tudo bem? Aí, ó. Betão Giramundo. Atenção, galera. Barata, esse aqui é o Barata. Quem conhece o Barata aí? Ele vai ser pisado hoje. Não, você tá bem, mano? Falou, meu irmão, tudo de bom aí. Precisa de alguma coisa, cara, mais? Só no fone, agora. Sinto sua falta, camarada. Porra, não, cê... E aí, você já entrou pra qual? Eu entrei no... Tô ainda. Enquanto tem. É, fica no luto aí, né?
Aqui é chope artesanal. Aí, ó, não tá um preço ruim, não. Oh, e aí? Esse pessoal aqui, vocês são lá de Guarapari, né? Estamos aí. Aí, ó, sempre eu encontro esse pessoal nos eventos. Eles me perseguem. Não, nós estamos perseguidos. Adoro. É porque nós somos rastreados. É. Rastreados, isso, é mesmo. Rastrei esses caras também. Pois é. Mas é uma satisfação esse pessoal sempre estar com a gente aí. Exatamente. Eu tô sem voz até e não sei porquê. Então. E sempre encontrando mais eventos, né? Com certeza. Daqui pra frente, vários. Em nome de Jesus. Boa diversão aí pra vocês. Obrigada, vocês também. Aí, ó. Aí mais uma barriga ali. Desculpa. É isso aí, galera. Finalizando mais um evento aqui. Vou mostrar mais do quando tiver uma banda ali, uns cortes, pra não desmonetizar o vídeo, beleza? Até mais.